da necessidade do envolvimento da universidade com a extensão. A universidade não é um instituto de pesquisa no sentido estrito, mas nem por isso pode-se desenvolver o ensino sem adotar uma exigente postura investigativa na execução do processo do ensino e aprendizagem. Também não é uma instituição de assistência social, mas nem por isso pode desenvolver uma atividade de ensino de pesquisa sem voltar de maneira intencional para a sociedade que a envolve. A única exigência é que tudo seja feito a partir de um sistema, processo de construção e conhecimento. A extensão se torna a exigência intrínseca do ensino superior e dentre a ocorrência dos compromissos do conhecimento e da educação com a sociedade. Uma vez tais processos só se legitimam exclusive adquirindo uma chancela ética de expressar envolvimento com os interesses ou objetivos da população toda, que desenrola o interior da universidade, tanto do ponto de vista da construção do conhecimento sobre o ângulo de pesquisa, de uma transmissão sobre o ângulo de ensino, sem ter a ver diretamente com os interesses da sociedade. A medida que privilegia o ensino transmissivo, a universidade prioriza não só a pesquisa, mas também a extensão. Na verdade, este centralismo de ensino comete duas graves equívocos. Do saber teórico sobre o dinâmico do processo das relações políticas. Espero um ensino superior, não apenas um conhecimento técnico-científico, mas também uma consciência social por parte do profissional formado pela universidade. A formação universitária, com efeito de locus, mais apropriado especificamente, destinado para a tomada de ciências, só a pedagogia universitária tem razão de uma característica especiais que pode imperlar o jovem quanto ao necessário compromisso político. E essa interpelação só se dá pelo saber, eis que cabe agora saber equacionar o poder. Deste modo, a extensão tem grande alcance pedagógico, levando o jovem estudante a vivenciar a uso da realidade social e, por meio dela, sujeito a aprender e formando a nova consciência social. A extensão cria, então, um espaço de formação pedagógica com uma dimensão do próprio substituível. Quanto à formação universitária, limita o ensino com um mero repasse de
informações ou conhecimento, e está colocado ao saber a serviço apenas do fazer. Eis que uma ideia é implícita quando se vê o objetivo apenas com o profissionalizando, por meio que seja um domínio que repassará o universitário do conhecimento científico e das habilidades técnicas.